E aí, galera, como vocês estão aí do outro lado da linha, hein? Galera, tô aqui pra mais um vídeo. E, mano, é o seguinte. Seria um novo sistema de LEDs aí pra pôr no som, né? E eu vou pôr no meu Corolla. Pra quem não sabe, eu tenho uma caixa de som aqui no meu Corolla, né? Abri aqui pra vocês. Eita. Abri aqui pra vocês. E, galera, olha o tamanho da caixa, mano, que tem aqui atrás. Mano, perdeu todo o porta-mala, quase tudo. E seria um novo sistema de LEDs e põe e fica pensando, pode escolher a cor, tudo. E galera, eu vou lá instalar esses LEDs ali na oficina. E galera, vamos levar a Corolla lá. Aí à noite eu mostro como que fica, né? Iluminando bem, tudo bonitinho, né? Um trabalho bem feito aí, ficou da hora. Eu só vou pôr o LED e fica. E ele pede a caixa toda, né? Ele pede a 2 subwoofer em volta, tudo. E galera, vamos lá pra oficina, sem mais enrolação, meu carro novo tá aí, a Odisseira Camaro tá aí. Então galera, bora entrar no carro aí. Não em direção à oficina. Vira aqui à direita. Melhor por aqui mesmo. Chegando um tudo, né? Pra dar ele susto. Para o Corolla e família, bom, vamos falar o homem ali pra ver o que fica. E à noite eu volto com vocês um LED instalado. Galera, som instalado, LED, etc. Vamos clicar aqui, espero que gostem. Se gostarem, deixa o like e comentem. Vamos ligar aí. 3, 2, 1 e... Aí, galera, ó. Tem como regular, tem como deixar o LED mais forte. Tem como arrumar a velocidade dele, ó. Diminuindo. Ó, fica mais lento, tá vendo? Tem como deixar parado também, ó. Tem como ligar, desligar. Tem como mudar a cor, ó. E ligar, ó. Virou uma balada isso daí. Eu gostei, mano. Tem como mudar a cor e no controle. Vamos ver. Vermelho. LED. É coisa nova, eu não sei mexer, né? Vamos aprendendo um tempo. Aí, ó, achei. Tem como mudar, ó. E, ó. Que legal. Tô aprendendo, galera. Eu acho que eu vou pôr esse daqui, ficou mais legal, ó. Você tá doido. Galera, LED novo no Corolla, no som. Espero que tenham gostado aí. No próximo vídeo, vou testar ele tocando música. Então, espero que tenham gostado. Tamo junto, valeu, é nóis. E fui.